Fala pessoal, muito bom dia a todos aí. Hoje, dia 17 aí do 17 do 6 de 2024. Pessoal, contar pra vocês aí o que aconteceu. Por que que eu tô parado aqui? Eu parei aqui pra fazer meia hora e eu vou tomar um café. Então agora são 6h45. Eu saí de Goiânia, era 5h25. Eu carreguei na madrugada, então eu saí esse horário por causa do trânsito. Então, como eu tava com pressa, eu carreguei, né? Terminou de carregar umas 3h30. Eu falei, vou tirar uma cochilada. Vai que a nota fica pronta. Que a nota lá costuma ser enrolada. Acordei 4h50. Dei mais uma cochilada, acordei 4h10. 5h10. Aí fui correndo lá pegar a nota, ficou pronta. Falei, bom demais, então vou acelerar. E eu tava com a escova de dente no meu bolso. Nem vou escovar o dente, nem nada, vou acelerar. Porque um pouquinho que eu fico lá naquele Goiânia já tava ficando complicado. 5h25 já tava ficando complicado. Então, eu acabei saindo e falei, vou tocar até onde eu vou parar pra tomar um café. E lá eu escovo os dentes e tudo mais, certo? Então, pra você que chegou aqui, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Vamos iniciar aí mais uma jornada. Estamos indo para o interior de São Paulo, sair aqui de Goiânia, próximo de Goiânia. É caminho, vou passar em casa, acho que eu vou almoçar, ficar um pouco lá em casa e depois a gente segue viagem. Meu horário para descarregar é amanhã, dia 18, às 8 horas da manhã, certo? Então, vem comigo. E aí, turma, bora? Bora pegar a estrada novamente. Fiz aí minha meia hora, tomei meu cafezinho. Hoje eu não quis fazer. Por que que eu não quis fazer? Porque eu vou passar em casa, vou almoçar. Pera aí. Da partida. Já fez a leitura. E aí o que acontece? Eu almoço. Tá piscando assim, pessoal, mas ele não tá com vazamento de ar, não. Vazamento de ar, luz queimada, não. Tá com mau contato ali. É difícil sair aqui, viu? Temos aí 5 horas para rodar. Agora são 7h10. 7 horas e 10 minutos. Então posso rodar até 8, 9, 10, 11, até meio-dia e 10. Ou talvez eu parei mais ou menos esse horário. Eu cheguei em Ituiutaba 11. E eu parei foi aqui, né? A 153 daquele naipe. Vou gravar muita coisa, que pra cá a rodovia é muito ruim. Agradecer, segurou pra mim poder ultrapassar. Cara, meu suporte tá muito ruim. Muito ruim. Ele era bom, ele era firme. Vou ver se eu passo uma fita isolante ali nele ali, ó. E encaixo ele e aperta, eu acho que ele vai ficar bom. Então, pessoal, a rodovia tá muito ruim, cara. Cheio de trepidação. Aqui passou um asfaltinho. E olha como é que já tá. Já tá tendo um... Não tem muito tempo não. Então, pessoal, por isso que eu acabei nem fazendo café. Eu gosto de café, fazer café todo dia de manhã cedo. Olha lá como que a câmera fica ruim, cara. Ela fica virando assim, ó, entortando. Casa, vou almoçar, aí eu vou passar em algum mercado, comprar alguma coisinha, porque as minhas coisas praticamente já deu uma diminuída, né? Vou
pegar um pão que eu comprei no Atacadão, peguei um pão num preço muito bom. Esse pão ele custa na faixa de 14 reais, é um pão de forma aí. Ele é um pouquinho mais light, né? E eu paguei nele 9 reais, então eu comprei dois. Aí tem um lá em casa, eu vou pegar, vou trazer, porque o outro já tá na metade. É, ovo eu tenho. Eu comprei ricota. E olha o estado dessa rodovia, cara. Pelo amor de Deus. Por ser pedagiada, né, pessoal? É um absurdo, né, cara? Aí eu vou comprar e seguimos para descarregar. Chegar lá de noitezinha. Então é só alegria. Sem pressa, de boa. Meu horário é para amanhã, às 8 horas da manhã. Só que pela carga que eu tô carregado de creme. Creme? Ai, caramba. Então eu tô carregado com creme. E tem jeito não. Já vai ficar virando o tempo todo. Então possivelmente pode ser que descarrega na madrugada. Aí eu amanheço vazio. Se eu amanhecer vazio, bom demais. Que aí eu já dá pra mim carregar em outro canto, né? Nossa, esse mês aqui pra mim tá sendo horrível. Eu fiquei muitos dias parado, cara. Não tinha carga. E esse negócio de você não ter caminhão fixo é ruim, porque aí eles não te soltam. Ah, tá prestes a devolver o caminhão pra pessoa. Aí eles não te soltam pra longe. Aí você fica em casa. Ah, é bom ficar em casa? Lógico que é bom. Aproveitei, fiquei com meu filho e tal. Mas depois no final do mês, pessoal, dá uma diferença. Teve uma vez aí que eu folguei duas vezes no mês, né? Então fecha dia 21 até 21 do outro mês. E justamente minha folga deu duas folgas nesse mês. Deu uma diferença de 800 reais, pessoal, a menos, né? Então. E agora então, eu folguei 3 dias e meio. Final de semana retrasado. Final de semana não tinha carga pra mim. Eu fiquei sábado e domingo. Aí na segunda falou que eu tinha que devolver o caminhão pro rapaz, ia pegar um outro, só que como eu vou ficar 20 dias nesse caminhão aqui, aí pediu pra tirar a chave, que é tipo um pendrive ali, que você, é ali que tem todos os seus dados ali, ali que te rastreia, ali é, marca tuas horas paradas, é, tuas horas extras, é tudo por ali, entendeu? Aí falou, tira o pendrive, que aí depois de 60 horas não renova. Aí que acontece, aí eu posso rodar os 20 dias de boa, direto. Aí eu fiquei sábado e domingo, né? Aí a segunda, terça, quarta, saí na quinta. Me chamando aqui no rádio, vai. Aí arrebenta, né? Mas faz parte. Então daqui a pouco a gente volta aí, beleza? Bom, pessoal, vamos lá. Aqui tá em obra. Vou ter que ir lá na frente fazer o retorno e voltar. Todo aí. E agora partiu São Paulo. Então está fazendo aqui uma meio que uma, olha lá. A empresa é aqui, ó.
cortando aí Tuiutaba. Viaginha foi boa hoje, rendeu, pessoal. Cheguei aqui, era 11h30. Rendeu muito bem. Isso que eu havia feito a parada, né? Vocês acompanhou, fiz a parada lá de meia hora. Esse caminhãozinho vai me atrapalhar ou não? Vai, porque aí agora não tem fôlego pra passar ele. Fala turma, boa tarde a todos aí. Hoje já é dia 18 de junho. Descarreguei na noitada aí. Tô aqui no posto Texas. E acabou de mandar mensagem pra mim subir sentido Iturama. E lá em Iturama chamar pra confirmar uma carga aí. Certo? Então vamos iniciar aqui a saída do posto. É, agora são. Vai dar 2 horas da tarde. 15 para as 2, então vem comigo aí. Já estou aqui na rodovia, estou indo bem na manhã, bem sossegado. Ver se eu subo essa minha média. Aí, vamos ver para onde a gente vai, né? Lembrando que agora a gente vai falar 10 para as 2. Então, vamos ver se mandar eu. Pra lá pra frente de patrocínio, dá pra mim ir de boa hoje. Se mandar eu pro. Não, mas eu acho que. Ah, tô achando que vai ser. Deixa eu ver. Bom. Eu sei os lugares, eu tô achando. É. Não vou falar não. Vamos deixar quieto. E depois eu atualizo vocês. Pro Paraná não é. Porque senão ele ia mandar eu descer pra cá. Então ele tá mandando eu subir. Vamos ver pra onde vai, né? Certo. Tomei um banho, sossegadão, graças a Deus ali. Posto ali a gente tem convênio, né? Entregou a chave, eles te dão a chave do banheiro. Banheiro individual, tem vaso sanitário, pia pra você poder fazer barba se quiser. Tomei um banhozão já. E é óbvio, né? Depender pra onde eu for, vou tomar outro banho. Tá cedo ainda, né? Aí não dá, né? Mas vai que sei lá pra onde eu vou, eu não consigo achar nenhum local pra tomar banho. Acho meio difícil, mas, né? Porque massagem esfria, né? E aí tem muitos postos que tem banheiro, mas é água fria. Aí não dá. E aí, você está gostando dessa posição da câmera aí? Eu tô achando que ela tá muito alta. Mas acho que tá boa, né? Vou baixar um pouco o volante. Que aí vocês têm uma visão um pouco melhor, né? Aí é sossegadão. Vou jogar agora no manual pra ele não ficar aquele negócio de desengrenar, engatar de novo. Ou voltar a marcha. Se bem que esse câmbio aqui, ele tá bem. Ele tá bem calibrado, sabe? Aquele prateado. Toda subida que você tava, você tinha que voltar pro manual, senão ele voltava a marcha. E às vezes não precisava, ele tava tipo em 1.300 giro, 1.200 ele já voltava. E às vezes ele voltava até 2, aí o giro ia lá pra 1.600 giro. Ele não queria perder o embalo, entendeu? Aqui não, aqui já tá mais calibrado. Certo, turma? Outra coisa que eu ia falar pra vocês, pessoal: não custa nada, você não paga nenhum centavo. Clicar no like. E se você não for inscrito, se inscreva. Eu sei que não tem gente que assistiu pela televisão, mas tenta entrar lá pelo código lá, coloca o código lá e se inscreve lá pela televisão e deixa já ativado, entendeu? Que aí você consegue dar o like. Muitas pessoas, eu não consigo dar o like porque você fala que eu tenho que me inscrever no YouTube. É só colocar o e-mail, pessoal, se inscrever. Aí você se inscreve e clica em se inscrever. Isso me ajuda a divulgar os vídeos e a não parar com os vídeos, entendeu? Fica animado. Certo? Depois a gente volta aí. Bom, pessoal, boa noite aí a todos aí. Voltamos. Agora já são 6 horas e 37 minutos.
Tô indo carregar ali próximo, uns 70 km de Ituiutaba. Porém, não posso passar em casa, né? Porque tem pedágio e tal. Vamos lá pro local, né? Só que lá só carrega depois do almoço, lá pras 2 horas, 3 horas da tarde. Eu pensei em ficar aqui no Des Campina Verde, ficava por aqui, amanhã cedo eu saía. Porém, vai que alguma outra empresa vai carregar lá também e o cara já chega agora de noite, entendeu? Aí eu fico sendo segundo. Então, pra garantir, eu já vou logo agora, que aí eu fico sendo o primeiro amanhã. Aí tem um porém. Se tiver 2 cargas amanhã, eu saio cedo. Se for 1 carga só, não adianta nada, né? Porque teve um dia que eu vim carregar, só tinha 1 carga. Eu fui sair dali, era umas 8 horas da noite. E semana passada eu fui lá carregar, e eu fui sair de lá, semana retrasada, eu fui sair de lá, era 8 horas da noite. Então assim, eu era o segundo. Então tem esse porém. Se amanhã tiver 2 cargas e eu for conseguir chegar lá e eu for o primeiro, eu creio que até umas 6 horas, 5 e pouca, 6 horas vai, eu acho que eu tô saindo de lá. Aí é bom, chego em casa cedo, durmo lá em casa e amanhã, e depois de amanhã cedo eu saio, que a gente vai para o mesmo lugar, pro lado do Goiás lá. Certo? Bom, de qualquer jeito eu vou dormir em casa. Só que eu queria chegar mais cedo, né? Por quê? Porque se eu chegar cedo, no outro dia eu posso sair bem cedo. Então já vai render a viagem também, né? E eu chego cedo, meu filho vai estar acordado e tal. Por mais que eu vi ele ontem, né? Mas então, assim, às vezes alguns vão falar assim: ah, Turcão, mas pô, você largou tudo, vai pra estrada, que não sei o quê. Pessoal, mas eu não fico muito longe de casa. Sempre você tá passando, sempre caminho, entendeu? A empresa é tranquila, então você não fica muitos dias fora. Tem empresa que você tem que ficar 30 dias, 40 dias. Aqui não, aqui deu 20 dias, 21 dias. Se você ficasse fora de casa, eu acho que eu já fiquei. Eu não lembro se eu fiquei 20 dias ao rádio. Deixa eu desligar aqui, senão nós não ouve nada, né? Eu não lembro se eu fiquei 20 dias, mas eu acho que não. Acho que o máximo que eu fiquei foi 2 semanas fora, né? Mas isso é muito raro. Muito raro, entendeu? Então, por isso que eu tô na estrada, eu optei. Muitos colegas meus falam assim: ah, mas a estrada não tá compensando. Bom, depende da empresa, né? Depende da empresa, depende de como você vai gastar na estrada. Eu sei que esse vídeo aqui eu poderia fazer ele mais pra frente, mas eu vou fazer ele mais detalhado mais pra frente. Eu só tô dando como se fosse tipo um trailer, né? Mas vamos lá. Vai depender do seu gasto, né? Meus gastos fica entre 600 a 950 no máximo por mês na estrada, né? E o salário tá bom. O salário não tá ruim, não. Tá bom. Então, se você parar pra pensar, não tá tão ruim você estar fora de casa, porque eu não fico tantos dias, entendeu? Mas como eu falei, isso vai depender de empresa para empresa, vai depender da sua disponibilidade, se você quer ir para estrada, se você está acostumado ou não, entendeu? Eu já acostumei um pouco. Se eu tiver que ficar meus 20 dias fora de casa, eu fico de boa, tranquilo, entendeu? Eu acostumei. Mas tem gente que não é acostumado. Então, às vezes a pessoa vai na emoção, na falta de um serviço, aí a pessoa: não, eu vou ter que trabalhar, eu vou encarar esse serviço. E não é bem assim. Por quê? Gera custo, né, pra empresa, gera transtorno. Então, você entra numa empresa, menos de um mês você já perde conta e sai, entendeu? Você só se queima e fica ruim pra todo mundo, né? Certo? Então, depois pra frente eu vou fazer um vídeo bem detalhadinho pra vocês aí, em média, quanto que ganha o carreteiro, quanto que ganha na estrada, sobre folgas. E aí, vai, que eu vou soltar um pouco. Essa carga de amanhã, a gente pode andar até 90, entendeu? Então, muita gente tem dúvida: ah, mas peraí, vazio você pode andar 80 ou 90? Bom,
Se eu tiver que ir embora pra casa folgar, eu posso andar até 90, porque eu não tenho uma carga. Agora, se eu for carregar pra uma empresa X, que eu não posso passar de 80, mesmo eu indo carregar vazio, eu tenho que andar 80. Se eu for carregar pra empresa Y, mesmo eu estando vazio, eu tenho que andar, eu posso andar 90, entendeu? Independente. Agora, se eu estiver indo pra casa, eu posso andar nos 90, entendeu? Mas a empresa, a lei da empresa é 90 por hora, até 90. Só que vai depender do cliente, certo? Tirando essa dúvida aí de quem me acompanha. Então tá aqui, ó, passou o Guriatã, parei ali, já jantei. Não, mas você comeu cedo demais. Eu jantei cedo, pessoal, porque eu fui lá pro Texas, lá em Araçatuba. Aí eu parei lá que eu fui aguardar a carga. E eu ia almoçar, só que lá, cara, é um absurdo, cara. Pra você almoçar, você tem que ter 700 pontos ou abastecer 700 litros. Aí eu peguei e falei, não tem isso daí, eu não vou pagar 20 e tantos reais num almoço, sendo que... Aí eu peguei e consumi um lanche, né? Consumi um lanche lá, que aí foi 300 pontos. Vou jogar aqui a 11ª. Aí consumi 300 pontos. E... aí por isso que eu jantei aqui. Porque muitos sabem, eu não gosto de jantar, né? Não gosto muito de jantar. Aí por isso que eu comi agora cedo. Então eu tô comendo cedo e vou dormir mais tarde. Até eu chegar lá daqui, lá vai ser mais quase 2 horas daqui até lá. Aí eu não vou chegar e vou dormir. Se lá o laticínio estiver aberto, eu vou lá tomar um banho. Porque eu já tinha tomado banho ali, né? Então eu tomo um outro banho. Tomo um outro banho e sossegado. E dormir amanhã cedo, fazer um cafezinho. Aí lá tem uma pista lá, ver se eu faço uma caminhada amanhã cedo. Vai estar fresquinho, que lá é mais fresco que Ituiutaba. Quem é da região sabe onde é. É uns 70 km de Ituiutaba, em média. Então lá é mais fresco. Então eu tô próximo de casa, mas não posso dormir em casa. É normal, pessoal. É normal e... não compensa, entendeu? Não compensa eu pegar carona, pegar alguém e ir lá me buscar, mas pra quê, cara? Entendeu? Agora é diferente, se eu tivesse, por exemplo, sumindo pro Nordeste e tivesse muitos dias sem ir em casa, aí era diferente, né? Mas no caso amanhã, se Deus quiser, eu carregando, eu vou pra casa dormir. Só se, sei lá, tipo, carregasse de manhã, aí não dá pra dormir em casa, né? Mas lá não carrega de manhã, porque de manhã o pessoal tá indo nas fazendas buscar os leites, aí chega no final da tarde, entendeu? E essas curvinhas daqui, pessoal, já matou muita gente, muito caminhoneiro que já morreu aqui. Você vai ver algumas curvas aí, marca de pneu, marca de tombamento, guarda-reio aí, tudo arrebentado. O pessoal vem sonolento, né? Tá meio cansado. Aí o pessoal acaba dando umas deitadas. Aqui, ó. É, vim de lá pra cá. Se bem que esse pedaço aqui ainda é mais tranquilo. É mais pra frente ali, ó. Mais pra frente ali o bicho pega. Porque aqui ainda tem essas curvas, né? Então tendo essas curvas aqui, o cara não tem como ele dar a cochilada. Ele acabou de fazer uma curva aqui, ué. Regulei o farol, ó, tanto que ficou bom. Ó. Ele tava muito alto, pessoal. Todo mundo jogava a luz alta. Agora tá filé do boi. Aqui, se não me engano, teve um rapaz aí que faleceu e era lá de Ituiutaba. Se não me engano, foi nessa curva. Olha lá, aqui é... ela é bem... mais você conhece tudo, mas não sabe o que tem na curva, né? Então, vocês viram, desci devagar, tô vazio. Médiazinha 2,95. Ah, abasteci o caminhão aqui. Fiz a média 2,29. Média muito boa. Andei bastante, bem mais carregado do que vazio. Então, média excelente. Mas aquele negócio, eu vim de lá pra cá. Eu cheguei lá onde eu descarreguei com 2,02. 2,02 ou 0,3, não lembro.
Aí eu cheguei e aí eu vim de lá pra cá, bem na maciota mesmo. Aí eu fui abastecer no painel marcando 2,29. Na bomba enchi até a solda, fiz o cálculo 2,29. O outro abastecimento no painel deu 2,11 ou 2,09. Na bomba deu 2,13. Então minhas médias estão boas. Pelo tanto que eu tô andando carregado, então esse caminhãozinho aqui ele é bom, cara. Gostei. Eu tô achando. Eu, na minha opinião. É. Porque assim, o dono que sabe, né? Então o cara que anda com o caminhão muito tempo, ele sabe. Mas por outro lado, eu que ando em vários caminhões, eu consigo falar pra você qual que é o mais econômico, qual que não é, qual que é o melhor de motor, qual que é o melhor de freio motor e assim vai. Entre esse daqui e o prateado, ambos estão no bitrem, pesos são iguais. Quando vai na balança do laticínio, eu olho lá, né, eu vejo o peso que tá, né? Então eu vejo o peso que tá e nisso eu consigo ter o cálculo, porque tem os mesmos pesos. Então mesmo peso, mesma coisa. Mas eu percebi, do jeito que eu andei, que esse daqui ele é um pouco mais econômico que aquele prateado. Lembrando, é a minha opinião, né? É o jeito que eu ando. Eu achei esse caminhão mais econômico. Pra subir, cara, meio que fica tipo meio que um empate. Aqui essa curva também, pessoal, muito perigosa. O pessoal abusa, né? A marca das freadas. Então, na minha opinião, eu achei esse caminhão mais econômico. Agora, para subir, eu vi uma certa vantagem nesse daqui. Mas por que que eu vou falar para você uma certa vantagem? Porque o câmbio dele tá bem. Chega perto dos 90. Freio motor. Chegando perto dos. Ele tá bem assim, regulado, né? Tá bem calibrado. Então ele não fica voltando marcha. Já aquele lá, ele volta mais marcha. Só que esse aqui eu senti ele um pouquinho mais. Mais fortinho pra andar. Essa carga que eu trouxe pra cá, que eu vim pro interior de São Paulo, eu vim até leve. Eu vim com 31 mil quilos, né? Nos vídeos passados, vocês viram que a gente foi lá pro sul de Minas. Eu subi pro lado do Goiás ali. Eu fui com 37.895, quase 38 mil quilos. Então é o quê? Quase 7 mil quilos a mais. E isso, pessoal, dá uma baita de uma diferença no consumo e na potência do caminhão, entendeu? E mesmo assim ainda fiz uma média boa nele. Então, e esse aqui também é um 2020 modelo 20. Aquele prateado, ele é 2018 modelo 19. Não sei se tem alguma mudança. Ah, aquele lá ele tava um pouco mais rodado. Aquele lá tava com mais de 600 mil quilômetros rodado. Esse tá com 389 mil. Tudo isso daí pode influenciar, entendeu?